Cameras rolling, sound, action. Hello, I'm Nick from Stray Productions. We are a production services company based in São Paulo, and we help international productions to happen here. We assist productions from news, corporate films, to feature films with research, logistics, crewing, casting, and post-production. We have developed our own slate of projects present in the international market scene. So you probably see me going around in the markets. Our clients and partners are international companies or directors that wish to film in Brazil. So when this pandemic crisis started, our overseas friends and partners kept asking us, what was the situation on the ground in Brazil? So we decided to research the rapidly developing situation in order to be able to give some fresh insights as to what was happening in this continental-sized country. We also decided to share this research on our website in order to help the industry in our sector make decisions. And to help us today in this mission to bring light in the film sector in Brazil, we have invited Laís Bodansky. Laís is a Brazilian director, a producer, a scriptwriter, internationally recognized for her films and her groundbreaking role in the film industry sector in Brazil. Laís is currently the president of Espicine, the municipal company in charge of developing the local industry. With me is Aron, our in-house producer and director, and coordinates the projects at Story Productions, and will be conducting and chairing this interview in Portuguese. Also present is Isabel, partner and the legal department at Story Productions. We also have Bia, our COVID researcher. Thank you so much for the bad news. You brought us beer. And Rhys, our journalist. Now, Laís, thank you so much for accepting our invite. We're very grateful. We know that you're very much in demand these days to talk about the future of the audiovisual sector in São Paulo. So I thank you very much for your presence with us today. So my first question, Laís, could you explain to our international audience, our international producers, that wants to film here, the place of São Paulo in the filmmaking industry, and also the role of Espicine here. Over to you. Olá, prazer enorme estar aqui. Muito obrigada pelo convite e dar essa oportunidade, esse espaço para a gente contar um pouco o que é a cidade de São Paulo e o que significa o setor audiovisual na nossa cidade. Bom, primeiro, a Espicine, de fato, é a empresa do município da cidade responsável por todo o setor do audiovisual na cidade. Isso inclui difusão, formação, fomento, né, através de concursos editais, e também a São Paulo Film Commission. A São Paulo Film Commission é esse serviço, né, como toda Film Commission, que é um grande facilitador de filmagens na cidade. E aí, para explicar um pouco o porte de São Paulo, Brasil, na América do Sul, eu tenho certeza que nem todo mundo conhece São Paulo e entende exatamente onde fica. Normalmente, quando se fala Brasil, se pensa Salvador, se pensa Amazônia, se pensa Rio de Janeiro, mas não se pensa São Paulo. Então, eu agradeço essa oportunidade para contar um pouco o que é São Paulo, porque ela significa 25% do setor audiovisual do país. Ou seja, por número de empresas produtoras, número de técnicos, número de talentos, número de filmagens também, né? A importância da cidade de São Paulo, é uma cidade muito grande, com mais de 10 milhões de habitantes. Ela é realmente uma cidade gigantesca e ela emenda em cidades ao redor, criando uma grande metrópole. Lembra, pelo seu porte, pelo seu tamanho, cidades do México. Eu posso explicar que São Paulo, através da sua Film Commission, hoje nós temos números consistentes para afirmar o número de filmagens que nós, ao longo dos últimos 4 anos,
estamos autorizando na cidade em espaços públicos, né? E são mais de 1000 filmagens por ano. Isso nos coloca na América Latina como a segunda cidade que tem mais destino de filmagens, né? Isso, claro, filmagens locais, mas muitas filmagens estrangeiras acontecem em São Paulo. Por que, então, pouca gente conhece São Paulo? Qual é a nossa compreensão? É que São Paulo é uma cidade camaleônica, justamente por ela ser tão grande e o Brasil ser um país com tanta diversidade, e esse é o seu grande charme, nós podemos ser qualquer lugar do mundo. E muitos filmes que aparentemente parecem rodados fora do país foram rodados em São Paulo, inclusive séries de renome, né, de plataformas de streaming muito conhecidas, né? Então, nós temos aqui equipes capacitadas para trabalhar com grandes orçamentos, equipes técnicas, talentos e empresas produtoras, como vocês também, capazes justamente de fazer essa interlocução, esse match, né, com as produções estrangeiras que queiram filmar aqui. Bom, São Paulo justamente ela se destaca pela sua pujança, né, pela sua força dessa indústria muito consistente no país. Mas agora eu acredito que nós estamos dando um segundo impulso importante para aumentar esse grande encontro, que é o destino internacional, que é esse encontro das coproduções e também as coproduções no sentido de service, né? Então, e para dar este grande sinalizador para o mundo, nós acabamos de colocar no ar, para justamente receber comentários, nosso primeiro edital de atração de filmagens no formato Cash Rebate. Isso é uma ação da Espcine, ligada à Secretaria de Cultura do município, ligada à Secretaria de Turismo, porque, de fato, a Secretaria de Turismo é a responsável por trazer o orçamento para esse cash rebate, com a aprovação do nosso prefeito, que tem uma compreensão da importância do audiovisual na cidade, pelo ponto de vista da economia, de número de empregos. E, nesse momento, claro, que vivemos o mundo inteiro de pandemia, é uma forma de fazer também o dinheiro circular. Então, Nick, eu não sei se eu fui clara o suficiente, eu posso falar mais de São Paulo. Não, muito bom. Aaron? Sim, não, foi perfeito. Eu acho que já ficou claro da importância da cidade de São Paulo e também do papel da Espcine, né? Então, a gente... estamos aqui também muito interessados pelo cash rebate, mas vamos deixar as perguntas sobre esse tópico para o final. Antes de abordar essa questão, a gente queria falar do momento atual, né, ligado à crise sanitária da Covid-19. Então, sabemos que tem vários protocolos que estão sendo elaborados e revisados pelas diferentes entidades, tem a CIAESP, a PASRI, a APRO, o Sindicine. Então, a gente gostaria de saber se a Espcine tem participado dessas conversas, dessas reuniões, do grupo de trabalho, se tem sido consultada para a elaboração desses protocolos, e qual vai ser o papel da Espcine quando forem retomadas as atividades. Certo. Bom, nós estamos vivendo justamente o que o mundo inteiro vive, que é o desenho do protocolo, né? Todo mundo pego de calça curta, como se diz, né? Então, estamos correndo atrás para compreender quais são as medidas necessárias para garantir, principalmente, o trabalhador que está em loco. Né? Essa é a grande preocupação da Espcine na hora que ela acompanha assim, a escrita do protocolo oficial da cidade. Né? Esse protocolo ele já foi escrito, na verdade, e ele é um acordo dos dois principais sindicatos, que é o sindicato patronal e o sindicato dos trabalhadores, né? Dos técnicos trabalhadores.
E a partir do momento que finalmente chegaram num acordo, porque não é um acordo simples, porque quando a gente fala de protocolo, nós estamos falando, claro, de questões sanitárias e questões de saúde, mas não tem como você não ter um impacto na forma de trabalhar, no orçamento de um projeto, na hora que você adota esse protocolo. Então, o protocolo ele se desdobra em novas questões muito sérias para o nosso setor, né? Principalmente, eu diria, para o setor publicitário. Eu gostaria também de dizer que a cidade de São Paulo, ela é 50% das filmagens que acontecem em espaços públicos na cidade são de filmes publicitários, né? E há uma pressão muito grande para as empresas produtoras querem voltar a filmar por todos os motivos, e a gente compreende. Ao mesmo tempo, a cidade de São Paulo, hoje, por decreto do prefeito, em espaços públicos, que é onde a Film Commission justamente autoriza as filmagens, hoje não está autorizado, né? Em breve estará, conforme o pico da pandemia caminha, conforme o próprio prefeito, com análise da Secretaria da Saúde, avança e diz, agora este setor já pode voltar a trabalhar. Alguns setores começaram já, né? Ou seja, indica que estamos num caminho interessante, e por isso o protocolo do setor audiovisual já foi escrito e encaminhado, como todos os outros protocolos de outros setores, né? da economia, de serviços, são todos, seguem o mesmo caminho, que é ele é encaminhado para a Secretaria de Trabalho e Desenvolvimento Econômico, lá é feita uma análise junto a toda a área de saúde da prefeitura, e uma vez com este ok, esse protocolo recebe o seu selo, digamos assim, que é o protocolo que será adotado pelas empresas produtoras. É sempre importante lembrar que hoje, como está, a empresa produtora que entra num set de filmagem, ela é a responsável por adotar o protocolo, consequentemente, ela é responsável pelos trabalhadores que estão ali no set de filmagem. Essa é a compreensão da prefeitura, da SPCine. Em paralelo, acoplado a este protocolo do setor, existe um outro protocolo complementar, na verdade, que é de espaços públicos. Este, sim, escrito pela SPCine, de acordo com as diretrizes da prefeitura, seguindo o mesmo caminho, também passando pela Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Econômico, também tendo um aval da saúde da prefeitura. Então, as empresas produtoras que forem filmar em espaços públicos só poderão, a partir do momento que tem o ok, via decreto da prefeitura, conforme a fase que foi liberada a filmagem, então ela precisa seguir essa regra. O protocolo da SPCine foi escrito levando em consideração o protocolo já escrito pelo setor. Ele não é ele é complementar, porque espaço público tem detalhes que vão além, né? Porque você está num espaço aberto com pessoas que estão passando, e você envolve equipamentos públicos também, que como parques, né, como centros culturais, que têm as suas regras próprias. E elas também estão sendo escritas, e elas precisam ser levadas em consideração também, né? Então, é nesse sentido que a SPCine tem acompanhado e atuado também para que o quanto antes o protocolo já esteja com o seu selo, digamos assim, de aprovado, aguardando apenas a liberação da prefeitura para que a gente volte a falar a ação, coisa que a gente quer muito, a gente não vê a hora, escutei agora no começo o Nick falando, atenção, vamos gravar a ação, que saudade de ouvir isso, né? Estamos todos com muita saudade. Sim, sim. E justamente, se você pode só clarificar essa questão do protocolo para espaços públicos, uma vez que sejam retomadas as filmagens, que esperamos que seja em breve, qual que vai ser o papel da SPCine? A SPCine vai fiscalizar ou só vai dar as recomendações e vai ser outro órgão da municipalidade que vai fiscalizar que esse protocolo seja respeitado, e caso não ser respeitado vai ter multas? Como que vai ser essa questão? Vai ser parada a filmagem? Como a SPCine funciona? Ela funciona com autorizações. Uma vez autorizado, automaticamente subentende-se que a empresa produtora
ela vai aplicar o protocolo. Né? A SPCINE, ela, assim, antes até da pandemia, ela também autorizava e existem regras muito claras de como se comportar no espaço público. A SPCINE, ela não funciona como uma fiscalizadora. Nós não temos fiscais indo lá e autuando, cobrando multa. Não temos. Mas o que ela tem? Ela tem um espaço de denúncia, ela recebe denúncias, e ela também, uma vez, se ela de fato acontece um problema, o papel dela é falar que foi um compromisso da empresa produtora que ela tinha que seguir essas regras. E a partir deste momento, se há um problema com um trabalhador, se há um acidente, se acontece alguma coisa no set, a empresa produtora ela vai sofrer, na verdade, as questões das leis do trabalho. Não é uma, como qualquer outro setor, né? Assim, não é a SPCINE que regula e que multa e que fiscaliza, né? É a própria sociedade com o seu sistema de aplicação das leis que resguardam justamente, no caso, o trabalhador, ou enfim, você caminha na justiça como um acidente de carro que acontece na rua, claro. Né? Assim, você tem que depois assumir as consequências. Então, é dessa forma, por isso, a importância da responsabilidade, da compreensão das empresas produtoras, porque elas vão seguir qualquer coisa que dê errado. Se ela não provar que ela cumpriu os protocolos, ela sim, ela é a responsável perante a lei do que aconteceu ali. Tá. Obrigado. Temos, só para encerrar essa questão dos protocolos e como filmar nesta época tão tão particular, né, com a crise sanitária, tem circulado vários vídeos e como é filmar uma propaganda ou como filmar um set de filmagem com todas as medidas sanitárias, etc. Você, Laís, como cineasta, dessa vez como a grande diretora que você é, você como se veria filmando um longa-metragem hoje em dia, tendo que tomar em conta todas essas medidas sanitárias, os equipamentos de proteção? Você já se imaginou assim? Quais seriam os desafios que você acha que teria que confrontar? Bom, são muitos, muitos os desafios e, claro, assim, um filme publicitário tem uma característica, um filme de curta, um filme de longa, um documentário, cada um tem a sua questão, né? E os projetos que foram escritos antes da pandemia, com certeza, é fundamental uma revisão. E a revisão não só de narrativa, né? Na dramaturgia, que é necessária, mas é preciso uma revisão de orçamento, é preciso uma revisão de logística, é preciso... Por isso que eu acredito que a volta ela também não acontece tão rápido, não é só uma questão de ter um protocolo. Se fosse isso, né? Infelizmente, não é só isso. Precisa toda uma nova adaptação, novos hábitos. A gente sabe, assim, na verdade, de alguns exemplos até engraçados que já estão acontecendo, né? Como é que você conta uma história de amor, né? Então, uma solução que a gente soube outro dia da dramaturgia é que na hora que foi rolar o beijo apareceu uma bola de tênis na frente, né? Então, assim, tem uma... eu acho que é um momento de usar muita criatividade, o que pode ser interessante, ao mesmo tempo, assumir que esta é a nossa realidade. Fingir que isso não acontece, eu acho até, assim, aí do meu ponto de vista como artista, que foi a pergunta que você fez, eu acho até um desserviço, eu acho um momento muito rico para a gente assumir que nós usamos máscara, que nós temos a questão da pandemia, existe na própria dramaturgia. Né? Eu acho um bom momento assim, para a gente falar sobre isso, até para se por acaso tudo isso um dia se resolver, a gente vai poder olhar para esses filmes produzidos nessa época de hoje e falar, olha só como eles viveram, olha como eles passaram, né? Como é também divertido assistir um filme feito nos anos 50, quando a televisão era preto e branco, você fala, nossa, olha só como era a televisão naquela época, olha só o orelhão que usava ficha, né? Assim,
eu acho isso como um registro até de memória do que a gente está vivendo, mesmo numa história de ficção. Eu acho interessante incorporar, falando enquanto artista. Agora, a dificuldade de assumir me preocupa, por exemplo, como ficam as pessoas, que normalmente são os chefes de equipe, que chegaram nos seus, finalmente, o grande reconhecimento artístico, né? Só que são pessoas com mais de 60 anos. Como elas vão para o set? Será que elas vão para o set? Será que, então, os chefes de equipe com mais de 60 trabalham home office? Como é isso? Ninguém sabe ainda, são poucos os exemplos, né? Alguns países já começaram a filmar, mas apenas uma diária. Como é isso, então, numa escala maior? Ah, então temos um outro exemplo, isolou a equipe inteira. Mas como é que você isola a equipe inteira de forma tão radical? Como é que você reproduz essa metodologia sempre, né? Ainda por cima que as equipes, elas filmam um filme atrás do outro, né? O diretor não, mas normalmente toda a equipe que vem dos assistentes, ele sai de um projeto entre outro, sai de um projeto entre outro. Como é que essas pessoas, então, elas não têm mais vida? Elas não voltam para casa? Elas não... Como é que fica isso, né? Assim, então, elas são abduzidas por esse mundo pandêmico, audiovisual? Então, é uma pergunta difícil que você fez. É realmente uma pergunta muito difícil. Não, são muitas perguntas que ficam abertas, né? E que a gente não temos a resposta ainda. E vamos ir descobrindo, acho que, ao decorrer do tempo, né? Mas, bom, vamos falar agora, sim, do cash rebate, que é o filé mignon agora da entrevista, né? Primeira pergunta, como surge a ideia do cash rebate em São Paulo? Vocês se inspiraram em alguns modelos pré-existentes, porque o cash rebate já existe em algumas outras cidades, né, em Nova York, em Paris, não lembro mais quais outras, mas vocês se inspiraram desses modelos? Como que foi esse processo? Ah, vamos trazer o cash rebate para São Paulo. Bom, na verdade, demorou, como se diz, né? Assim, para a gente, enquanto país, a gente entrar nisso que eu chamo do game, né? A gente fazer parte do jogo mundial de atração de filmagens, né? Então, mais de 97 governos, e aí pode ser cidade ou estado ou país, que já aplica o formato cash rebate ou tax rebate, cada um tem a sua peculiaridade. Nós adotamos o modelo cash rebate, justamente porque, em conversas dentro da prefeitura e com a Secretaria de Turismo, nós achamos esse o melhor modelo para a cidade, o que é um modelo também muito prático para as produções, porque ele é muito rápido, né? Assim, ele é imediato, né? Ele é muito dinâmico. E a cidade de São Paulo, ela... poucas pessoas conhecem, então, na verdade, a própria prefeitura viu aí uma grande forma muito legal de fazer a cidade viajar o mundo e ser conhecida, né? Por isso são tantas as linhas também do nosso cash rebate. Esse modelo do cash rebate, sim, ele é inspirado em tantos outros que já existem no mundo, porque a gente não tem que inventar a roda. A roda já foi inventada, a gente só tem que falar, olha, a gente também tem, né? Por acaso, nós temos algumas coisas que são únicas pelo contexto que a gente lança a nossa política de atração de filmagens. Uma que é a questão do meio ambiente, que a prefeitura fez questão que a gente levasse em consideração, que a gente fizesse uma avaliação do impacto do ponto de vista do meio ambiente das produções rodadas em São Paulo, para que, em parceria com a prefeitura, a gente tivesse créditos de carbono em determinadas regiões da cidade de São Paulo, que isso fosse compensado, né? Assim, a cidade de São Paulo é uma cidade muito grande, ela tem questões, sim, ambientais, nós temos questões com lixo, nós temos questões com ar, e isso é muito sério. Isso, para essa prefeitura, é uma necessidade vital trazer isso também em primeiro plano em todas as suas ações e, por isso, também no audiovisual, né? Então, nós acoplamos isso e eu acho isso uma ferramenta muito interessante, que é estimular o cinema verde, né? Que nós acreditamos que já não é mais o futuro, é o presente, porque senão
o planeta acaba amanhã, né? Então, assim, e eu acredito que o audiovisual é uma gira, né, justamente uma economia limpa, né? Então, a gente fez questão de ressaltar isso também na nossa política de atração. Hoje, uma outra característica, que é uma característica da SPCine, já desde o nascimento dela, 4 anos atrás, mas o ano passado nós formalizamos, que é a nossa política afirmativa. No Brasil, eu acho que agora até nesse contexto antirracismo que começou nos Estados Unidos, expandiu para o mundo inteiro, no Brasil, poucas pessoas sabem, mas o Brasil, 50% da população brasileira é branca, 50% da população brasileira é preta. E essa realidade da sociedade não está refletida nas ações em nenhum setor, não é só no audiovisual, em nenhum setor. A SPCine tem uma política afirmativa justamente com metas para garantir a diversidade, que é a grande beleza dessa cidade, e justamente com metas de trazer mais igualdade, corrigindo erros históricos na questão de gênero e de raça na indústria do audiovisual. Para isso, a gente aplica a ação afirmativa em todas as nossas ações, inclusive no cash rebate. Então, o nosso cash rebate ele vai de 20% a 30%. Para você, de fato, chegar nos 30%, só há uma forma. É você aplicar as ações afirmativas que nós elencamos quais são, né? Então, nós acreditamos que isso todo mundo ganha. Na verdade, é isso, né? Porque há uma grande invisibilidade das pessoas pretas no nosso país, mas nem por isso elas não existem, nem por isso elas não são incríveis e talentosas e competentes. Elas são. Então, nós fazemos isso justamente para poder colocar esse holofote nessa parcela tão importante da nossa população. Ótimo. Eu sei que assim, as linhas e como vai funcionar o cash rebate já está explicado no site da SPCine, está também no edital que está em consulta pública agora. Mas você poderia, muito brevemente, para nossos auditores, o público que é estrangeiro, explicar brevemente como vai funcionar esse cash rebate e quais são os projetos que podem aplicar? Sim, são várias linhas, né? Então, nós temos a linha internacional e nós temos também a linha Brasil, uma vez que a gente também sabe que a cidade de São Paulo tem condições de receber e fazer essa parceria com produções do país inteiro, como foi falado no Nick no início. O Brasil é um país continental, ele é muito grande. Né? E a cidade de São Paulo, ela tem também essa estrutura para coproduzir internamente. Então, tem uma linha Brasil. Também tem uma linha específica para publicidade. Isso também é interessante, isso é raro. Nem todas as políticas de atração no mundo têm essa linha da publicidade. Nós entendemos que é importante, uma vez que já é natural da cidade ter uma quantidade significativa da produção de filmes publicitários. Então, a gente só seguiu de forma orgânica o que já acontece, a gente reproduz o que já acontece na cidade. Né? E nós temos também outras duas linhas que não funcionam exatamente como um cash rebate, ela funciona mais como um prêmio, porque é um valor fixo que é a possibilidade de um projeto estrangeiro, sempre de grande porte, tá? Então, isso é muito importante dizer, que nós elencamos várias características que a produção precisa ter para garantir que sejam produções realmente de grande porte. Então, tem um número mínimo do valor que tem que ser gasto na cidade, com itens elegíveis que nós classificamos quais são. Essa linha que funciona como um prêmio, ela é, na verdade, uma linha de dramaturgia que, se a produção contemplar uma história que mencione um personagem que morou em São Paulo, ou que mora em São Paulo, ou que quer ir para São Paulo, ou que come a pizza de São Paulo, ou alguma característica reflita essa cidade, que leve essa cidade
através da dramaturgia, não necessariamente tendo que filmar na cidade, não precisa, mas de forma original, divertida, que seja mencionada a cidade na dramaturgia, aí tem um valor fixo. Então, funciona mais como um formato de prêmio. E uma outra linha, que na verdade a gente entende que nem todo mundo conhece São Paulo e precisa conhecer até para tirar dúvidas, para saber se a cidade é capaz de cumprir com todas as características que a produção precisa, a pessoa tem que estar em loco para conhecer. Então, nós também temos uma linha de estímulo, de recursos, para que venha uma parte da equipe para fazer essa pré-análise, que a gente sabe que é tão importante. Então, nós oferecemos isso também com valor, para garantir que a estadia, para garantir as passagens mínimas, para essa equipe poder fazer sua pesquisa em loco com todo o nosso apoio. Né? Então, a gente tem uma equipe muito atenta. É importante falar que a produção, uma vez que ela cumpre todas as pontuações, ela se pré-qualifica para utilizar o cash rebate. Ele tem, se eu não me engano, são 4 etapas que a produção é capaz já de receber, já num primeiro momento, já adiantado, né? Assim, para ela poder executar, num formato automático, tudo acontece muito rápido, principalmente na linha da publicidade, que a gente sabe que é mais urgente. A última parcela está sempre atrelada à entrega, à comprovação de que o produto foi feito e de que ele foi exibido ou através de comprovações de contratos, para que seja uma produção mundo. Né? Então, isso para a gente também é muito importante, uma vez que o dinheiro vem do turismo e a gente quer que esse filme, essa produção viaje. Então, a gente precisa ter essa garantia. Né? Isso é muito importante, porque estamos falando também de dinheiro público. Lembrando que esse dinheiro, ele é gasto, né? Da produção estrangeira, ela é gasta na cidade. É obrigatório uma produção local, uma empresa produtora local parceira, num formato ou de service ou de coprodução. 2/3 da equipe tem que ser da cidade, tem que ser contratado da cidade. Os gêneros são os módulos, né? Tanto o filme pode ser um filme de ficção, como pode ser também uma animação, né? Como pode ser um reality show, como pode ser também uma série nesses formatos pequenos, esse formato novo que tem. É ampla a possibilidade das características das produções que podem ter acesso. Pode ser uma série, né? Pode ser uma série para streaming, pode ser um longa-metragem, né? Então, são vários também os formatos. Legal. A gente teria uma série de perguntas mais técnicas enquanto a isso. Eu lembro para os outros colegas que estão aqui nos ouvindo que eles podem também participar, fazer perguntas se quiserem, tá? Você explicou muito bem. Eu queria fazer, então, engatilhar com 2 perguntas. A questão da prospecção, que você já falou, como que vai funcionar essa questão da prospecção, como a gente faz para trazer ou convidar os produtores que queiram justamente visitar a cidade, essa primeira. E a segunda, se você pode explicar brevemente o funcionamento do cash flow. Ou seja, uma vez que uma produção estrangeira foi aprovada para receber o cash rebate, né, o dinheiro desse cash rebate que foi aprovado tem que ser gasto na cidade de São Paulo, seja em pessoal ou serviços na cidade. Mas qual vai ser o passo seguinte? Eles vão ter que receber o dinheiro numa conta no exterior, ou esse dinheiro vai para uma conta que eles vão ter que abrir aqui no Brasil, ou vai para a conta do produtor executivo? Como que, assim, praticamente, qual que é o cash flow? Importante dizer que o dinheiro não viaja. Ele fica no país, na cidade de São Paulo. Por isso é tão importante a empresa parceira. Quem faz toda a entrada dos papéis, da documentação, no sistema da ESPCine, da Film Commission, é a empresa parceira local. É ela que faz a inscrição.
Ela que comprova o contrato em que ela está representando a empresa estrangeira, é ela que faz a prestação de contas, ela que recebe o recurso, tanto o estrangeiro e gasta em São Paulo, como é ela também que recebe o reembolso do cash rebate. E aí é uma negociação dela com a empresa estrangeira. Se esse dinheiro, como ela, se é para remunerar ela, se é para ir para fora, isso não nos diz respeito. Isso é uma negociação direta do produtor local com o produtor estrangeiro, né? São vários os modelos possíveis. Mas o que é importante dizer? O responsável diante do cash rebate é a empresa local. Então, ela precisa, sim, para ela receber esse fluxo de caixa, que são 4 etapas, ela tem que ir comprovando etapa a etapa, né? E sim, quando ela está na etapa que é a filmagem em si, para ela receber, né, após a filmagem, ela tem que ter a prestação de contas parcial já bem avançada, mostrando que ela gastou nos nossos, que a gente chama dos gastos elegíveis, itens elegíveis, né? Aí nós temos uma equipe que analisa e automaticamente libera. Lembrando que nós só liberamos as produções tendo a certeza que nós temos dinheiro no caixa. Então, ninguém vai correr o risco de não receber. Então, ela só tem o ok para poder seguir com a sua produção quando nós temos a certeza que o dinheiro também está na nossa conta. Então, essa também é uma garantia que a gente sabe que é muito importante para as produções, porque elas não podem contar com chuvas e trovoadas de governos, né? Então, essa também é uma garantia que a gente dá. A primeira pergunta que o Aron perguntou sobre as equipes fora, se você poderia responder a primeira parte, por favor. Sim, então o Nick queria saber sobre a prospecção, né, como vai funcionar essa questão de convidar os produtores a virem aqui em São Paulo. Certo. Bom, é importante dizer que nós temos 2 etapas de aprovação do projeto, né? Assim, tanto o cash rebate direto, né, como essas 2 linhas que eu expliquei, que funciona mais num formato de prêmio, porque é um valor fixo, né? Que é a questão da dramaturgia na história e também a vinda dos produtores estrangeiros para conhecer a cidade. Né? Esse formato ainda de prospecção livre pode desistir do projeto, né? Não está atrelado a conseguir de fato a colocar, pode, não colocou o projeto para pontuação do cash rebate, não tem problema. É, de fato, a fundo perdido que a gente chama. Né? Como isso é decidido? Sim, nós temos um comitê que analisa, um comitê interno da prefeitura, que envolve também várias secretarias internas que vão também dar o seu parecer, dizendo esse projeto é interessante, vamos sim, a gente acredita, tem grandes chances, sim, também disso se desdobrar. Né? Então, tem para essa linha, de fato, a gente também tem um comitê que dá um ok final, mas é bem generoso. Que é, o que a gente quer é que venham. Tá. Ainda no edital e no site não se fala ainda de quantidades de dinheiro. Você poderia nos dar alguma ideia de quanto que vai ser a quantidade de dinheiro que vai comprar esse edital? Pode falar desse? Essa é a segunda, a pergunta é a mais correta, se eu posso falar. Não, eu não posso falar, por quê? Porque, na verdade, isso é um recurso específico que vem da Secretaria de Turismo e, nesse momento tão delicado que a gente está vivendo, da pandemia, a cidade de São Paulo, ela ainda está no momento de análise, tanto que a gente ainda nem está filmando, então não é possível a gente fazer esse compromisso nesse momento. A gente precisa justamente passar para ter o aval final da prefeitura, sim, agora está liberado este recurso. Né? Então, infelizmente, a gente não pode falar de valor agora, mas... Sim, hoje mesmo de manhã eu tive um telefonema com o secretário de turismo e estamos ansiosos para poder
falar valores, para poder passar por essa etapa agora que é de ouvir as sugestões, incorporar e lançar o edital. Nós somos muito otimistas que isso vai ser breve. O valor gasto na cidade pela produção, isso que é obrigatório, está em reais, né, no nosso, agora em consulta pública, justamente porque a gente tem um dólar oscilando muito por conta da crise. Então, nós fixamos na nossa moeda local, então é sempre importante fazer a conversão para entender do que se trata, né? Mas esse é um valor que a gente considera que é importante, que é o mínimo que a gente acha que justifica a utilização do cash rebate. Tá. Bom, sabemos que um dos objetivos do cash rebate é a promoção da cidade, né? Mostrar a cidade, toda a diversidade, locações e também os técnicos. Mas que acontece se alguém decide fazer unicamente a pós-produção aqui em São Paulo? Sabemos que nos itens está contemplada a pós-produção, né? A edição, desde a edição, efeitos especiais, finalização, mixagem, etc, etc. Estão já contemplados, mas o que acontece se um grande estúdio quer fazer a pós-produção de uma série aqui em São Paulo, porque eles sabem que temos um nível técnico muito alto, de primeira linha, né? E talvez por questões de preço seja mais conveniente fazer aqui em São Paulo, né? Então, não valeria a pena também justamente promocionar os técnicos, os laboratórios, os estúdios aqui em São Paulo e não só se restringir a essa questão de tem que se filmar na cidade? É uma boa pergunta, é um desejo nosso, é o nosso primeiro ano, digamos assim, nossa primeira experiência, então nós precisamos mostrar um resultado para justamente da onde vem o recurso na prefeitura, que é a Secretaria de Turismo. Ela tem também metas para cumprir e objetivos, né? Que é a promoção da cidade, né? Então, assim, realmente é necessário ligar câmera. É necessário ligar câmera na cidade, que a gente veja a cidade, que ela seja mencionada. É claro que também nos interessa o número de pessoas empregadas, o número de trabalhadores que foram empregados, né? Assim, numa pós-produção, por mais que se empregue muita gente, não é tanta gente quanto numa filmagem, a gente sabe disso também, né? Isso também é um dos motivos do porquê a prefeitura nos deu o sinal verde para fazer o cash rebate, porque eles entendem que nós vamos gerar empregos, né? E isso para a gente aqui na cidade de São Paulo, e principalmente nesse momento, é realmente muito importante. Isso não significa que nós... É só o começo. Não significa que nós não possamos mostrar, assim que a gente tiver um primeiro caso de sucesso do nosso cash rebate, a gente possa ampliar para novas linhas que contemplem, por exemplo, só a pós-produção. Lembrando que a animação é pós-produção, né? Pós-produção entre aspas, mas ela é feita em espaços, né, dentro das produtoras, né? E a animação está contemplada, né? E a gente tem exemplos lindos de animação, até de realidade virtual também, coisas incríveis, né? Que é o último Festival de Veneza, um curta-metragem de realidade virtual que se passa na São Paulo antiga. É uma pérola aqui, né? Assim, eu que nasci aqui, eu fiquei muito emocionada de ver o respeito, escutar a nossa música. Ou seja, a animação ela é um prato cheio para uma situação parecida com essa que você colocou. Mas sendo clara e objetiva, neste momento, só pós-produção ou este cash rebate não contém. Tá. Uma pergunta também técnica. Vimos que contemplado uma taxa de inscrição de R$30.000 para algumas linhas e acho que R$7.000 para outras. Entendemos que esta taxa de inscrição seja uma espécie de filtro, vamos chamar isso, né? Porque se é uma produtora que tem um projeto grande, né, de pelo menos $500.000 a ser investidos aqui em São Paulo, R$30.000 não é nada, né? Mas como que vai funcionar essa taxa? Porque não ficou muito claro
no edital. E certamente uma pergunta que nossos colegas lá fora vão questionar, né? Se eles dão essa taxa e finalmente o projeto não for aprovado, eles vão ter a taxa de volta ou é fundo perdido? Como que é? Certo. Bom, sim, essa taxa ela é muito importante, ela funciona exatamente como você disse, ela é uma espécie de filtro para a gente garantir que são produções realmente de grande porte, sérias e que elas não estão brincando na hora que elas estão... não é assim como numa... vou tentar aqui, é o que der certo, deu certo. Não. Eles realmente, a produção tem o desejo real de filmar em São Paulo. A chance de dar certo é imensa, né? Então, isso já facilita muito também o nosso trabalho. Além disso, isso também é um modelo de outras políticas de atração em outros países. Como eu falei no início, a gente não inventou a roda, né? Então, isso também é feito em outros países, inclusive também na própria América Latina. Então, a gente simplesmente nós estamos seguindo um padrão internacional. Nem todos os países, cidades fazem isso, mas nós entendemos que para a cidade de São Paulo isso realmente era muito importante, até para o nosso procedimento. A taxa, como ela é paga em real pela empresa que faz no ato da inscrição, ela recebe um boleto, né? Então isso já, a Film Commission já faz isso nas suas filmagens para autorizar, são muito, em taxas que são pagas, isso já... As empresas locais já sabem como isso funciona, né? Isso já é um pouco uma rotina, né? Então, é simplesmente a emissão de um boleto, tá lá, junto com o seu projeto, você comprova o pagamento da taxa e isso vai ser automaticamente analisado, né? Não existe o reembolso. Tá bom. Não sei se alguém tenha alguma pergunta. Eu tenho várias ainda, mas eu não quero gastar tudo, não sei se... Vamos ver se eu sou capaz de responder todas, porque, na verdade, eu não escrevi. São sei lá quantas páginas. Eu participei, sim, dei muito palpite, aliás, inclusive nessa taxa. Tá. Mas nós vamos ter justamente um dia de perguntas e respostas para Brasil e um outro dia só para as produções estrangeiras. Nós vamos justamente responder com a nossa equipe que se debruçou em cada linha da escrita desse edital. Tá. Eu tenho uma pergunta justamente para as produções brasileiras. Como vão definir ou como vão calcular o grande potencial de internacionalização de um projeto brasileiro? Com casting, por questões de orçamento? Não, o potencial estrangeiro ele é comprovado de várias formas, né? Assim, então a gente sabe o que atrai um filme, né, lá fora, né? Assim, claro que um elenco com potencial estrangeiro, um diretor que já frequentou festivais importantes ou ganhou prêmios importantes do nosso mercado, né? Ou seja, comprovações, a gente fez também pontuação das equipes, da própria empresa produtora, isso vai te classificando, automaticamente você é capaz de ver se você está pré-habilitado ou não para fazer o requerimento do cash rebate, né? Então, isso basta preencher aquilo que você vai saber. Então, sim, os cargos de chefia, né, os cargos artísticos, né, dramaturgia, tudo isso compõe o teu plano, teus contratos de distribuição, teu plano de distribuição, se você tem. Então, tudo isso já vai dando um suporte e mostrando o potencial do projeto, se ele é feito realmente para o mercado estrangeiro ou se ele é só Brasil. Ok. Não sei se Riz, Bia, Nick. Eu acho importante dizer, assim, não significa que filmes sem essa característica, né, não viajam o mundo, né? Então é importante dizer, nós não somos contra a projetos
que venham e que ganhem espaço no mundo com a sua ousadia, com a sua novidade, né? Ao contrário, nós temos, aliás, muito... A gente tem orgulho de vários projetos que foram financiados pelos editais da SPCine, que viajaram festivais e ganharam prêmios nos principais festivais do mundo. Então, nós não somos contra, é importante deixar isso claro. Porém, como o cash rebate, nós precisamos ter garantias de que aquele filme, aquele projeto vai viajar o mundo, né? aquela campanha publicitária vai ser exibida em determinados países com um número X de habitantes, né? Nós não podemos, não podemos correr esse risco. Então, nós temos que ser um pouco conservadores nesse sentido, né? Mas é uma característica que também não é só do nosso cash rebate, ele também é inspirado em formatos que existem em outros países. A gente, mais uma vez, a gente não inventou nada, a gente só adaptou para a nossa realidade. Ok. Nick. Olá, muito obrigado, Liz. Eu tenho duas perguntas. Um é sobre a geografia, São Paulo e tempo. Quando a gente fala de São Paulo, estamos falando da periferia, estamos falando até onde podemos colocar essa câmera, e quando você considera que não é mais São Paulo. O tempo, no filme, a gente podemos ir no futuro e podemos ir no passado. Então, no passado, 500 anos atrás, estamos falando de São Paulo, tem São Bento, etc. Estou só viajando. Uhum. Mas esse São Paulo não temos mais, então eu acho que estou só abrindo algumas brechas, então tempo e geografia. Excelente sua pergunta. Sim, você tem razão. Por isso que nós temos também, numa etapa final, um comitê que dá o ok final no projeto, porque às vezes você tem essas sutilezas, como você está dizendo, né? Sim, o projeto se passa na São Paulo antiga, então ele liga a câmera no centro de São Paulo, tá? Numa região tal, mas uma parte é feita em estúdio. E esse estúdio não vale? Mas esse estúdio é reproduzido em São Paulo? Sim, isso também vale. Né? Então, essa não é, o que é rodado na cidade não é que é obrigatório só rodar na cidade. Você pode rodar na cidade, você pode ir para Santos rodar na praia, você pode... o filme... então, assim, você não está completamente amarrado. Porém, sim, você tem que... Quando a gente fala cidade, a gente está falando do perímetro urbano mesmo. E nem todo mundo entende até onde vai São Paulo, onde começa Osasco, onde começa Cotia, onde começa São Bernardo, né? Que é essa grande São Paulo. Então, se nós estamos falando do município de São Paulo, é importante dizer que no município de São Paulo nós temos 118 parques. Temos aldeia indígena, né? Então, assim, eu quero fazer um filme que se passa na Amazônia. Em São Paulo? Sim, você tem uma Amazônia em São Paulo. Nós temos várias curiosidades nessa cidade. Ela é muito dinâmica. Você encontra o passado, o presente e o futuro na própria cidade, né? Assim, ou seja, aliás, nós temos um aplicativo com hoje 400 e poucas locações. A gente quer aumentar o número de locações lá. Você tem as tags que você coloca, parque, aí vem todos os parques que a gente tem. Esse aplicativo de locações da São Paulo Film Commission, ele é só para espaços públicos, tá? Então, ou seja, é só um pequeno recorte de espaços públicos. Isso não significa que você não tem espaços privados que você liga a câmera, né? Por isso também a gente acha tão interessante essa prospecção, venham conhecer a nossa cidade, né? Olhe um pouquinho nas nossas redes sociais, a gente tem postado muitas coisas, muitas imagens, muitos outros filmes que se passam em São Paulo, muita gente nem sabe, como por exemplo, num episódio da última temporada do Black Mirror, na minha opinião, um dos melhores episódios, né? Se passa todinho em São Paulo, né? Assim, é uma São Paulo diferente até pra gente, é muito legal quando vem uma produção estrangeira rodar em São Paulo e reapresenta para a gente a nossa própria cidade. Nos faz bem também,
a gente se vê de outro ângulo, de outra forma. Às vezes a gente se vê muitas vezes numa certa mesmice, né? Então também nos reconhecer no outro ângulo, com outras linguagens, né? Com outra língua, né? Assim, é muito bacana, é muito interessante. Mas hoje a cidade é cheia de camadas, né? Tem uma música do Caetano Veloso, né? Que brinca com as esquinas de São Paulo e que dá a entender. São Paulo, a princípio, quando você olha, você rejeita ela. Mas se você conhece mais um pouquinho, ela é apaixonante, né? Laís, no caso dessa produção do Black Mirror, a gente chegou a ter algum contato com eles. E eles buscaram aqui em São Paulo. Isso que eu achei interessante, eu queria te perguntar agora que você falou disso. Eles buscaram filmar uma cidade neutra americana em São Paulo. Então eles buscaram assim, onde que eu vou encontrar um daqueles condomínios que não tem portão, que não sei o quê? Aí foram para Alphaville, foram para não sei aonde e tal. E a gente até conheceu o diretor na época, um inglês, que falou que amava the texture of São Paulo. A gente falou a textura de São Paulo. Mas, enfim, o que eu quero dizer é que no caso do Black Mirror, foi uma produção importante que veio aqui, que trouxe recursos para cá, mas que não estava mostrando São Paulo, na verdade. O que eles estavam querendo mostrar era um lugar nos Estados Unidos e resolveram tomar essa decisão esquisita, assim, de filmar aqui em São Paulo, porque aqui podia ser uma cidade neutra. Você pode encontrar o que você quer de quase qualquer grande metrópole, você pode encontrar aqui, né? Como é que você vê isso? Mas, ó, aquele plano final só em São Paulo. E para quem não viu, eu já vou contar, o plano final não atrapalha a dramaturgia, mas na verdade é um skyline da cidade que só tem aqui. Me desculpa, no mundo inteiro você vai procurar aquilo, você não vai achar, né? Assim, então tem sabores e tem texturas e tem, eu posso até dizer que aromas paulistanos nesse episódio do Black Mirror. E é subliminar, é assim, tá no, vai no nosso inconsciente, a caminhada do personagem na Santa Efigênia, no viaduto da Santa Efigênia, que é lindo. Você fala, que bonito aquilo. Num outro momento, você associa sei lá, algum amigo que viajou e trouxe uma fotografia, você fala, eu já vi isso aqui. Ou seja, por livre associação, você também conhece a cidade. Isso é muito interessante. Você não precisa ficar sublinhando, estou em São Paulo, estou em São Paulo. Vira uma caricatura, muitas vezes. Não é essa a intenção. A intenção é que a dramaturgia tem que estar em primeiro lugar, a história tem que ser boa, a produção tem que ter qualidade e use o nosso cenário está aqui para vocês, usem, né? E abusem, né? Recentemente, um filme que com cenas no Japão, rodadas aqui, a gente tem uma das maiores colônias japonesas fora do Japão, é em São Paulo, uma das maiores colônias libanesas, né? Fora do Líbano, é em São Paulo, a mesma coisa italiana, a mesma coisa da Coreia do Húngaro, Sul, sabia? coreano, a quantidade de coreano, a gente tem um bairro inteiro coreano, né? Então. A cidade que mais tem húngaros também, porque a minha mãe era húngara. Que mais tem húngaros, fora da Hungria, é São E Paulo. agora, a São Paulo vive um momento também muito rico, muito interessante, porque ela é um lugar que tem recebido muitos refugiados de países africanos. Então, a gente tem uma diversidade de língua, de culinária, de cultura africana, de países africanos aqui em São Paulo, que é muito especial. Isso é novo, isso é realmente recente na cidade. Aí eu acho que foi bem interessante isso. Então, quer dizer, não precisa ficar sublinhando que está em São Paulo. Isso é interessante. Não, mas se você escolhe uma imagem ícone de São Paulo, que você fala, cara, isso é São Paulo, vai pontuar, está lá, entendeu? Sobre o green, a parte green, na Story Productions, estamos fazendo um trabalho de ajudar as produções de fora vir. A coisa que nós queremos é colocar uma equipe brasileira. E sempre estamos fazendo, estamos tentando ajudar. Olha, você poderia colocar esse cara do som, esse diretor de fotografia está muito bacana, venha, sabe? A gente Eles faz querem esse ir para papel. todo mundo, sempre.
Como? Eles querem vir com todo mundo, sempre. Ah, fora. Sim. E a gente sempre faz isso. Você não quer usar nosso técnico? Você não quer usar nosso... Então, é tudo um trabalho. É, estamos colocando equipes muito bacanas, muito simpáticas, muito fortes, muito artísticas. É, então, por isso eu estou voltando ao Green Rebate. Se a gente... como ele funciona? Ele funciona para ajudar as empresas de fora de não trazer todo mundo? Ou ele tem uma outra dimensão, esse Green Rebate? Ele não é que ele é um item, né, justamente para estimular um cinema verde, né? Eu não sei se eu posso chamar ele de um Green Rebate. Ele inclui justamente uma preocupação manter o impacto que você tem no meio ambiente com uma produção que você tem, né? É uma maneira de compensar esse impacto através de créditos de carbono que a cidade já tem. Então, isso é uma parceria com a Prefeitura de São Paulo, né? Acho que a gente pode explicar isso um pouco mais detalhado no nosso encontro para tirar as dúvidas. Uma coisa que eu acho que é importante dizer é, indiretamente, nós estamos estimulando para que não se viaje tanto de avião, uma vez que a gente exige que seja contratado 2/3 da equipe, elas obrigatoriamente da cidade de São Paulo, né? Então, assim, não dá para trazer um monte de gente para rodar aqui, né? A gente estimula que... E eu acho que até, cogito até, sei lá, por que não, né? De repente, a direção, hoje, como já, alguns filmes pequenos já estão fazendo remotamente muita coisa, por que não ter uma direção remota que está no seu país original, dirigindo a equipe local? Por que não? A gente já está vendo que isso é possível, né? E aí você emite menos, né? Assim, a gente contribui para o nosso planeta, né? Então, todas essas ações, elas estão caminhando na mesma direção. Bia, você tinha uma pergunta sobre... Bia é a grande esperta... Não, esperta, agora... Expert. Oi? É especialista dos protocolos do Covid, que ela pesquisou faz 2 meses, 1 mês. Então, você tem uma pergunta, Bia? Desculpa, Bia, só completar, assim, faz a sua pergunta, eu vou embutir minha resposta na sua pergunta. Não, eu acho que você acabou respondendo, Laís, no decorrer da... A gente queria, na verdade, entender um pouco melhor como ia funcionar o protocolo para espaços públicos, mas eu acho que na sua explicação você já deu para entender, já contemplou. Eu acho que talvez, assim, seria interessante a gente saber, tem uma previsão de quando vai sair esse protocolo da SPCine? E como ele está sendo construído, assim, né? Acho que o protocolo está sendo construído pelas entidades, e esse da SPCine vocês estão construindo de maneira colaborativa também? Eu acho que seria interessante. Esse da SPCine, ele é escrito internamente, mas a partir, claro, também, porque a gente participou e temos acesso ao protocolo feito pelo setor, aprovado pelos 2 sindicatos. Então, ele está de acordo, né? Assim, ele não vai apontar para lados diferentes. Eu queria falar uma coisa importante que esse edital tem, que ele é o primeiro edital, acredito, de cash rebate lançado durante a pandemia e pós-pandemia. Então, já está contemplado nele a questão justamente da obrigatoriedade dos protocolos, né, da preocupação, isso tem que estar no projeto apresentado e na execução. Além disso, a gente também contempla, a prefeitura corre o risco junto, para se tiver um no-show, um problema específico por conta da pandemia, ela também comparece com um recurso para amenizar o impacto desse no-show, dessa interrupção por conta de uma pandemia, porque a gente não sabe quantas ondas vão ser. Então, nós queremos contribuir nesse impacto econômico e também muito preocupados com os nossos trabalhadores, os nossos técnicos aqui no Brasil, estão sofrendo muito com a interrupção repentina das filmagens, né? Então, é a nossa preocupação. A gente quer estimular, a gente não quer, ao contrário, atrapalhar. Laís, uma pergunta.
entrou em consulta pública agora. E qual é o prazo que vocês têm em mente para isso ser aprovado? Quantos rounds de perguntas? O que, que vocês preveem? Bom, em quantos meses você acha? Dia 23 agora tem esse round de perguntas focado Brasil, né? E a gente vai fazer na nossa sala do Zoom, que a gente tem, cabem 500 pessoas. E no dia 29, a gente faz o internacional. A gente tem, o edital entrou ontem, né? E ele fica 45 dias aberto, recebendo através do nosso cadastro, né? Tem um formulário específico para vocês poderem enviar sugestões, críticas, comentários. A gente vai precisar primeiro entender quais são os comentários críticas para a gente saber a complexidade da gente refazer o edital. Então, é muito difícil falar para você que a gente recebe 3 dias depois, está aqui o novo edital. Não. Então, a gente tem rituais internos da prefeitura que nós temos que passar. Isso leva pelo menos algumas semanas. Eu tenho que ser sincera, mas a gente quer muito que no segundo semestre a gente quer uma filmagem em São Paulo. Assim, meu coração, nosso coração da São Paulo Film Commission a gente quer o quanto antes que a gente tenha um caso de sucesso no segundo semestre. Esse é o nosso desejo, mas eu não posso te prometer, porque tem mil variantes no meio disso, então eu não posso passar uma data. Claro. 23 de junho e 29 de junho. É a última vez que a gente tentou entrar numa das suas conferências, a gente foi o 500 em alguma coisa. Gente, lota, né? É uma coisa louca. A gente está muito entusiasmado com isso. Desde que apareceu o ano passado, a gente está acompanhando esse assunto bastante. Aí, quando saiu, eu queria até comentar, eu comentei com o pessoal aqui da produtora, que quando saiu aquela matéria do Variety, acho que foi ontem ou anteontem, eles deram muita ênfase, porque já tinha uma matéria de um mês atrás, mas ontem eles deram muita ênfase para o gender, para affirmative action, né? E depois, quando eu fui ler o edital, eu vi que, na verdade, isso aparece como justamente aquele plus, né? No fim. E é importante dizer, eu acho que por que, que a Variety ela destacou? Porque, na verdade, a Cipecine já tem a política afirmativa há muito tempo. Quando a gente apresentou as linhas gerais, no Ventana Sur, nós apresentamos as linhas gerais do edital e já estava lá a nossa política afirmativa. Só que no contexto mundial hoje, aquilo que ninguém dava muita importância, hoje passa a ser o lead da matéria, né? É muito interessante isso. Eu acho, conversando com o John Hopewell, que fez a matéria, fiz questão de dizer, John, não é oportunismo, isso já estava escrito faz tempo. Thank you very much, Laís. Thank you so much for your wonderful interview. We're very much more enlightened. Eu gostei muito das perguntas, muito obrigada. Já antecipou muitas coisas para a gente, para a nossa equipe, tenho certeza. O Cristiano está aqui ouvindo também. Né, Cristiano, a gente leva para a nossa equipe já para a gente se preparar para o que vem aí. Achei realmente a conversa muito boa, agradeço muito vocês. Now, please remember the cash. There's a cash rebate presentation I've noted for international producers on the 29th of June 2020. There's going to be a big Zoom presentation. And the consultation is on until the 24th of July 2020. If you're a producer, you have a project, you want to film in São Paulo, you're welcome to make suggestions and ask your question to SPCine directly. You can also get in touch with Stray Productions team, your local team in Brazil. Thank you very much for your time, and we really hope this helped.